Matheus, bora nessa então, mano? Bora, mais um. Ó, conseguimos marcar um encontro aí com uma menina no Tinder, né? Pra quem não viu o vídeo, clica aqui do lado direito. Já começa a gravar aí, Matheus, que hoje o videozão vai ser especial. A gente vai preparar o Robertsval pra um encontro com uma gatinha que deu match com ele no Tinder. A gente já marcou, né? E vamos gravar tudo pra vocês, rapaziada. E lembrando, se inscreve no canal do Matheus Vlog, se inscreve no meu canal também, pra quem não for inscrito, tá? Deixa o like se você estiver vendo essa estreia aí. Compartilha com seus amigos. Robertsval já tá ali fora, ó. Que ele tá fazendo já, ó? Olha lá o que ele tá fazendo, Matheus. Filma aí. Rapaziada, olha lá. Rapaziada, é o seguinte, vamos começar outro vídeo aqui. Olha lá, Matheus. O que ele tá fazendo lá fora? Batuque, olha lá. Vamos dar um susto nele. Rapaziada, vamos pelo outro lado ali, dar um susto nele, mano. Eu vou bem devagarzinho aqui, ó. Vai por lá que eu vou dar um susto por trás. Vai lá, filma eu lá que eu vou dar um susto por trás dele. O que você tá fazendo aí, Robertsval? Hein, Robertsval, o que você tá fazendo aí? O batuque? Quase morreu do coração, Robertsval. Coração chegou a bater, foi? De quem que é essa meia aqui, velho? Cheira essa meia aí, cheira essa... Meu Deus do céu, velho. Na moral, o que que você tá fazendo aí? Tava batucando. Como é que você... cheirada aí. Cheira essa meia aqui, Robertsval, ó. Cheirosa. O que você tava batucando aí? Ensina pra nós aí, como que batuque. Vai. É um batuque na casa do João. É um batuque na casa do Matheus Vlog. É um batuque na casa do Matheus Vlog. É um batuquinho na casa do Matheus Vlog. Aí, ó. Coloca na cabeça. De novo, velho! De novo! Ô, Robertsval, mano, tá me tirando? Bota na cabeça esse balde aí, vamos ver se você consegue. Não vai entrar, esse chifre é grande, ó. Ei, corno. Ei, não cabe. Se entra um, não entra outro. E agora? Vão arrancar esse chifre aí? Vão arrancar os dois chifres teu? Mas a cabeçada no Matheus. Rapaziada, então, ó, o tema de hoje, Matheus, ó, pra marcar o encontro, a gente já conseguiu marcar o encontro com você, ô Robertsval. Vem aqui, senta ali, fica bonitinho ali. Você não quer uma namorada? Quer uma namorada ou não? Você quer beijar? Quer uma namorada pra sair, tomar um sorvetinho? Vamos pintar o dente dele de branco? Quer pintar o dente branco? Você não escova o dente, não? Ih, tá catingando, ó. Credo, como que é? Cheira aquela meia ali, ó. Aquela meia aqui, ó. Cheira a meia aí, ó. Rapaziada. Então vamos lá pegar o negócio lá, Matheus. Você tem lá no banheiro? Pega lá. Fica aí, hein? Não vai sair daí fazer arte. Matheus, tá muito arteiro, meu. Esse bicho aí, cara, ó. Tá aqui, ó. Você comprou, né, pra mim? Comprei. Você mandou mensagem, rapaziada. A gente comprou. Então vamos lá. Bora lá, então. Vou levar aqui, ó. Pega aí pra passar nele. Pô, vamos deixar ele no style, entendeu? Vamos ver se ele consegue fazer a barba. Cadê ele? O que ele vai fazer, Romero? Será que ele tá lá na moto ou não? Não sei. Falou. Robertsval, cadê? Robertsval, cadê você? Vou deixar aqui, ó. Deixar aqui já, ó. Matheus, ele tá pronto. Ô, Robertsval, cadê você? Oxi. Cadê ele? Ah, ele ali. Ah, você queria dar um susto em nós, é? Onde você tava, cara? Ah, ele queria. Ele ia dar susto em nós. Hã? Será que ele tava invisível? Não sei, mano. Você tava invisível, Robertsval? Você tava aqui o tempo inteiro? Mas larga a mão de mim ser mentiroso. Hein, olha aqui o que nós trouxemos pra você, tá vendo, ó? Quer fazer a barba? Você sabe fazer a barba ou não? Dá cortar aí, fazer cara, o bigodinho. Também que tá com a ponta ali, ó.
Quer fazer a barba ou não? Vamos aprender a fazer a barba? Cuidado em se cortar, hein? Hein? Vai querer fazer a barba ou não, Roberzol? Não, essa espuma aí, ó. Ó, presta atenção, viu? Vou deixar a câmera aqui. Não gostou do cheiro, não, ó. Não gostou do cheiro? Senta aí que eu vou ensinar você, tá? Tira esse balde do lado pra fazer o batuque, depois você faz o batuque, tá bom? Vamos lá, ô Matheus. Ó, primeiro é o seguinte, aqui tem um negócio que é a espuma. Quer ver como é que funciona a espuma? Vou tirar aqui. Vai passar aqui um pouquinho aqui, rapaziada, ó. Só um pouquinho. Agora usa. Vamos ver como é que você vai fazer pra passar. Vai colocar na boca. Não, na boca não, que isso aí não é de comer, não é chantilly, não. Olha lá, olha lá. Quer um espelho, Roberzão? Quer um espelho? Vamos pegar o espelho lá, Matheus. Fica aí vendo o que ele vai fazer. Tem um espelho? Oh! Tem um espelho aí? Vou ver se eu acho um espelho. Vai fundo. Caramba, velho. Oh, deixa eu limpar a lente da câmera aqui. Você viu que ele é arteiro, né, Matheus? Deixa eu ver se minha lente tá muito suja. Vamos ver. Vê se não tem um espelho aí. Um espelhinho. Tem um espelhinho? Espelhinho aí. Não tem? Putz. Tem um espelhinho aqui, ó. Achou? Tem mesmo? Aí, ó, já serve, rapaziada. Ó, esse espelhinho aí, isso é perfeito, mano. Pelo menos pra ele enxergar, rapaziada. Senão, coitado... Não, Roberzão, o que você tá fazendo? Mano, olha isso, rapaziada. O que que ele tá fazendo, velho? Nossa, passou na cara inteira, Matheus. Olha aí, olha aí como é que você tá. Olha aí, que legal. Parece chantilly, olha lá o teu nariz, velho. Olha o nariz lá, rapaziada, ó. Meu Deus do céu. Vai, faz direito isso aí, velho. Tá assustado. Tá com medo, Roberzão? Você não gostou? Vamos ver aí como é que vai. Ó, Matheus, deixa a câmera ali. E vamos ver como é que ele vai fazer. Tem que ensinar, ó, Roberzão. Aqui é espuma. Você vai passar aqui no negócio, entendeu? E pra você ficar bonitão, pegar a gatinha que a gente marcou no encontro. Tira isso daqui do nariz, meu, ó. Olha o tanto de espuma que ele passou no nariz. Passar aqui, ó, dos lados. Aqui, ó, na cabeça, bem bonito aí, ó. Tá, gostoso? Geladinho, né? Então tá bom, então. Vamos fazer a barba agora. Que barba? Que você não tem a barba. Tem barba aí ou não? Você mesmo vai passar, tó. Ué, passa certo, hein, ô. Vem no espelho e passa, meu. Você vai ter que ser independente agora, cara. Vamos ver se você vai conseguir ou não. Olha lá, ó. Vai vendo, rapaziada, o serviço do Roberzão, ó. Eu e o Matheus só tá aqui atrás das câmeras, só observando, só. Olha o cara. Não. Vai fazer a sobrancelha, meu. Ele vai fazer um cortinho, um risquinho na sobrancelha, rapaziada. É, quer fazer? Vai cortar o cabelo também, vai ficar careca? Careca? Quer ficar careca? Ou quer fazer o tupete, moicano? Só dos lados. Moicano, né? Então passa do lado, o creme de barbear dos lados. É, dos lados aí pra ficar careca. Vamos dar uma geral aí. Aí, ó. Corta o cabelo. Corta o cabelo aí. Pra que é barbeiro, né? Mas serve pra tudo aí, ó. Aí, rapaziada, ó. Dando aquele talento aí no Roberzão. Ih, vai ficar bonitão. Quer mais creme de barbear? Vamos fazer um risquinho na sobrancelha? Olha lá, mais creme de barbear aqui, rapaziada. Ó, risquinho na sobrancelha. Ih, agora passei bastante, hein? Ah, mas agora tá chavoso, filho. Ó, vamos ver. Meu Deus, velho. Cala a boca, não. Mano do céu, Roberzão. Tá gostoso aí? Misericórdia. O que você tá fazendo? E agora pra limpar isso aí? Vai ter que passar água depois. Você gosta de água? Vai ter que jogar. Quê? Não, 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 não. Sai. Matheus, vai ter que jogar. Ô, Matheus, assim. Olha lá, ajuda ele lá, Matheus. Coitado dele, meu, olha. Aí, ó, ajuda lá, ó. Ali, ó, ali, ó, Matheus. Ah! Meu Deus do céu. Passa no nariz dele. Tá saindo certo. Ali, ó, ali, ó, ali, ó. Ele vai mostrar agora certo no rosto ali. Passa aqui,
Nossa, tá de graça comigo. Mas deixa eu ver como é que ficou. Aí, ó. Ficou legal e bonito, né, Robertson? Vem cá. Olha só, velho do céu. Não, mas para de graça. Será que tem um cheirinho bom? Então, é gostoso, mas só não pode comer. Olha lá o que, que ele tá fazendo. Ô, Berzal, senta aqui de novo. Tá tudo na boca dele, viado. Senta aí de novo, ó. Deixa eu ver como é que eu tô aqui, bonito. Ó, você prestou atenção como é que faz, né? Deixa eu ver aqui, ó. Tem que passar aqui na cabeça, aqui, ó. Fazer um penteado. Vou deixar ele careca. Que foi, ô, Berzal? Tá gostando? Tá ficando... Olha aí no espelho pra você ver como é que vai ficar, ó. Vou passar mais espuma aqui de barbear. Vamos ver aqui como é que vai ficar, ó. Vai ficar chique, hein, meu, ó. Ó, filha, dá pra casar, hein, Robertson. Aí, Robertson, ó que legal. Meu Deus do céu. A cara dele é a melhor. Aqui, hein? Ó, tira aqui que sobrou um pouco mais, passa aqui na boca, ó. Tá gostinho bom? Ele não consegue nem falar, meu. Ele vai me bater, Matheus. Olha, ele quer catar o batuque dele. Não. Olha lá, velho. Olha lá, Robertson. Pega aqui na mão. Não! Pega aqui na mão. Pega isso aqui na mão, aqui, ó. Aí, agora faz a barba. Olha lá, ó. Robertson fazendo a barba, meu. Misericórdia. Olha lá. Vai vendo. Tá passando o nariz. Nossa senhora, misericórdia. Vai acabar com tudo aí, Robertson. Vai lá lavar, que senão vai... Misericórdia, Matheus do céu. Rapaziada, isso aqui não tem jeito, meu. Olha isso. Raspar o bigodinho dele agora. Da Gillette. Gillette, tipo, você raspar aí a barba. Chega de espuma. Já tá bom a espuma de barbear, meu. Tira isso aqui de perto dele. Cadê o negocinho? Aqui, ó. Não, cadê a tampinha? Robertson, cadê a tampinha? Ó. Olha, perdeu até a tampinha do negócio aqui. E agora? Ele tá sujando toda minha roupa, filho do pai. Vai sujar toda a roupa, mano. Tá rapando o dente? Vamos pintar o dente dele com errorex. Vamos pintar o dente dele com errorex, rapaziada. Meu, ele perdeu até o negócio. Cadê o? Sabe que ele ficou no banheiro? Ei, Robertson, você é foda, hein? Vamos jogar ele dentro da piscina. Robertson, vem aqui, vamos limpar você. Deixa aqui, ó. A Gillette aqui, vem. Ô, Matheus, vamos. Ih, galera, caiu a tampinha. Ah, filho da tava com você, né, a tampinha do negócio. Olha aí, rapaziada, só dá trabalho, ó. Ah, Robertson, vai. Tá me seguindo aqui, ó. Matheus, chama ele ali rapidinho, ali perto, ali, ó. Chama ele ali rapidinho. Ó, ali, Robertson, ali. Ó, pra esse crepe. Olha lá. Rapaziada, deixa eu ver o que eu posso fazer. Aí, Robertson. Aqui, ó. Tá. Não. Ai, meu Deus, tá furado o balde. Sobe em cima dela. Aí é complicado. Vai pra minha metade. Robertson, vai ser jogado. Gostou? Matheus. Vai jogar. Vem cá, Robertson. Deixa eu mostrar um negócio aqui. Robertson, vem aqui rapidinho. Só pra você ver o negócio. Vai lá com o Matheus. Nossa senhora, olha a tua cara. Vem pegar o negócio aqui. Vê se você consegue erguer aí, Robertson. Consegue? Ah! Lava essa cara, Robertson! Meu Deus do céu, olha lá, e agora lava essa... Ai, caramba! Molhei eu mesmo! Filha da mãe! Ó! Joga aí dentro da piscina, mano. Hoje vai estar sem tempo. Ele vai sair correndo, Robertson! Robertson, olha aqui a piscininha, ó! Tá calor, ó! Ó! Meu Deus do céu, não deu certo, Matheus. Acabei me molhando tudo aqui, ó. Você molhou? Ah, é. Sei lá, o que você fez? Você tacou água em mim, Robertson. Hã? Magia, né? Forgado. Lava esse rosto aqui na pia, então.
lava o rosto aqui na pia e vamos marcar o um encontro com a gatinha, vai. Lava lá. Lava aí com o rosto na pia aí, ó, bonitinho. Olha lá, rapaziada. Ó, pronto. Aí, ó. Aí, tá ficando bonito, viu? Misericórdia, Matheus, ó. Isso vai dar trabalho. Olha, olha. Olha a bagunça que tá fazendo. Meu Deus do céu, rapaziada. Já me molhei inteiro. De carro ainda ou de moto? Imagina de moto. Olha lá a cara do meliante. Vou no shopping com ele. Não vai jogar água de nós, não. Sai, sai. Ó, rapaziada, deixa o like aí. Termina de se arrumar aí, Roberval. Vamos embora, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no nosso canal. E é nóis. Até o próximo vídeo. Fui.